chegando aí, Buraco do Padre. Fala pessoal, estamos aqui na missão agora, Buraco do Padre. Vamos lá completar essa missão, valeu, chegando aí. 3 quilômetros. Gente, quem quiser pode sobrevoar com drone. Só pegar autorização aqui no caixa. Esperamos pegar o ônibus. Vai deixar a gente ir na cachoeira. Parte com o Buraco do Padre. Vamos conhecer hoje, amor? Buraco do Padre. Buraco do Padre. Então, pessoal, eu consegui a autorização, né, para voar com um drone, um crachá. Tem o crachá, né, para informar. Você bota o número da ANAC lá na frente, bota seus dados, telefone, e-mail, e se informa, né, se demonstrando todos seus dados. E aí você consegue autorização, né, o crachazinho, deixa um documento seu e você pode voar com o drone. Nós vamos tentar ver se consegue, o tempo tá muito feio, né, tá meio chuvoso, ó. É bonito, mas o tempo tá meio chuvoso, mas é que tem muitas atividades para fazer, tem tirolesa, tem, você tem outra, também tem outra caverna, né, que é a Fenda da Fleira. Só que nós não optamos não fazer pelo tempo. Não temos tempo para fazer. A tirolesa, ó, só passa em cima. Optamos não fazer também por falta de tempo, né? Não estamos com tempo hábil para fazer todas as atividades. Estamos indo já. Eita, acho que pode bater no olho aqui. Já estamos indo para a área aqui, né? Cuidado, tem cobra. Vendo aqui, ó. Cuidado, risco de cobras. Então vamos aqui, uma trilha bacana, né? Bem arborizada. Hoje, graças a Deus, não está chovendo, mas tá choveu bastante. Então o nível da água da cachoeira está bem alto. E não vamos poder entrar na parte da areia. Tem um pedaço do deck. Vamos ver como é que tá por lá. Se dá para subir o drone. Vamos ver. E a gente mostra para vocês. Valeu, chegando aí. Ah, tem uns paredões rochosos, né? É, bonito. Lembrando, né, Leo, o ingresso foi quanto do Buraco do Padre? Foi... O valor, quanto é o valor inteiro? A inteira é R$48. É R$48 a inteira. E pra fleira, é R$40, é outro valor. Valor à parte. É a parte, porque tem outra trilha. Uhum. E tem outros também, que é a tirolesa,
Depois a gente coloca aí a imagem dos valores certinhos. Ó, mas você vê, é bem bacana. Ó, e outra coisa, lembrando, o monitor falou, não pode comer nessas áreas. Somente beber água. Isso. Olha, galera, olha só a pedra aí, ó. Como é que é bonito, galera. Ó, chegamos aí. A história do Buraco do Padre teve sua origem no século XVIII, época em que os padres jesuítas frequentavam o local em busca de paz e refúgio para seus atos religiosos. Dizem que o nome Buraco do Padre fora dado pelos tropeiros que por ali passavam. Esta magnífica obra da natureza levou milhares de anos para se formar, sendo uma enorme furna com uma abertura no topo de onde deságua uma cascata de 30 metros de altura, originária do rio Quebra-Perna. Sabe que sua estrutura foi formada pela corrosão da água sobre as rochas arenosas, típicas da região, formando esta pequena praia com rochas ao redor. É isso aí, galera. O que vocês acharam aí? Nós vamos chegando aí, aqui nessa cachoeira do Buraco do Padre. O som tá difícil de ouvir, eu sei disso. Olha isso aí atrás, ó. Maravilha espetáculo da natureza.
vamos dar uma passada hoje aqui no Buraco do Padre. Gostou, amor? Só sai todo molhado, mas é incrível. A cachoeira é muito linda. Né? É muito. Essa é a aventura chegando aí no sul. Espero que vocês estejam gostando. Eu vou voltando pra casa. Vamos ter uma aventura aí pra mostrar pra vocês. Pra ver se vale a pena. Valeu, chegando aí. Pessoal, vamos agora subir a trilha aqui para a vista, né, do Buraco do Padre. Vamos chegar no mirante lá e ver como é que é isso aí. Beleza? Acompanha a gente aí. Bora, galera, seguir nossa trilha aí, continuar os passos aí para chegar até o mirante do Buraco do Padre. Né? Diz aqui, ó, uma trilha, né? Perigo, tá vendo? Olha essa vista. Isso aqui tá assim não. Ih, continua subindo. Igual o cabrito. Continua subindo. Acorda aí. Tem uma corda aqui pra auxiliar. Aí, virando a corda aí pra te auxiliar. Também vou pegar aqui na corda. Trouxemos o guarda-chuva, caso caia uma água aí, ó. Estamos protegidos aí por causa dos equipamentos. Tá parecendo o Merlin Pops aqui com o guarda-chuva. Esse guarda-chuva vai voar? Sei lá. Acho que era a imitação da Merlin Pops. Ah, mas eu não uso óculos, não uso. Usa. Quem é Merlin Pops ou? Supernanny, sei lá, Supernanny usa. É, estamos chegando. Chegando aí. Olha a cobra. Oh. Ah, então vamos, mas aqui, ó, cadê a sinalização? É a fenda da freira. Tá aqui dizendo, ó, fenda da freira, tá aqui. Cadê o resto da placa? Tá aqui, ó. Pra cima é o negócio. Ah, então vamos lá pra cima. Se é lá pra cima. Vendo, pessoal? Tava certo. Ela falou aqui, disse pra gente pra um lado e na verdade pra outro, tá vendo? Errei o caminho. Claro, também não tá sinalizado ali. Tá sinalizado. Pelo desenho, uma coisa pra estar indo pro lado e outra pra cima. Não sou obrigado a saber mapa? Deixa que não tá uma sinalização. Nem o Google Maps, nem o Waze, mas... É, o Google Maps já me manda pro caminho errado. Ele finge mas que tá igual o... Tá igual quando batem pênalti, finge que vai chutar para um lado e vai para o outro. Quando tu vai botar um carro para entrar numa entrada e já quando tu vai jogar, ele parece que faz a curva e chuta para o outro lado. Já aconteceu isso com vocês também? Diz aí nos comentários se aconteceu isso. Você está perdido. Eu tava correto, ó. O caminho que nós estamos aqui. A gente tá vindo pro lado errado. Nós estamos aqui pro 9. Então a gente vai ter que continuar esse caminho pra lá. Galera, não viemos com bota de trilha, viemos com botinha normal. Não trouxemos nada de trilha, não. Não imaginamos que nós iríamos fazer alguma trilha. E agora estamos aqui na trilha, né? Fazer o quê? Vamos caminhar. Caminhando contra o vento. A gente queria fazer até de novo lá o Palácio de Cristal, né? Palácio de Cristal não, na verdade é o Jardim Botânico de Curitiba. Mas... no dia que nós fomos no domingo também, né? Mas tava lotado, tava sol, mas tava lotado, já era final de tarde. Aí, o guarda-chuva, esqueci o guarda-chuva? Vai deixar pra trás? Pode ir, né? Nunca deixe só escutar. Ó, uma mini escadinha aqui. Pra descer. Cuidado, Matheus. Ó, lá em cima, ó, tá vendo? Cercado lá. Aqui cercado lá. Ai. Quase. Cuidado. Quase vou. Não faz uma queda. Quase. Aqui é uma
É o filho do buraco do pai? Sim. É a piscina. É a piscina, toca do morcego e topo da cachoeira pro outro lado. Vamos ver o que é isso aqui. Dessa mini cachoeirinha aqui. Vamos ver como é que é. Olha aqui em cima mesmo, pessoal. Não descia muito não. Por causa do nosso horário. Aí. Tem meio uma praiazinha ali. Não tá nem tão forte. Aqui é o buraco do padre, que a gente estava lá embaixo, né? Ó, olha aqui, ó. Buraco do padre lá embaixo. Olha aí. Nossa visão, vou mostrar para vocês aqui. Lugar maravilhoso. Gente, não estamos conseguindo subir com o drone. Por quê, amor? Os passarinhos estão vindo para cima do drone. Os passarinhos estão achando que o drone está querendo pegar o território dele, gente. Aí começa a ir para cima do drone. Aqui, mas não vou ficar muito tempo não. Ó, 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 olha, irmão. Eita, quase. Começam a querer atacar o drone. Estão vindo atacando o drone, não dá não, galera. Não dá não. Os passarinhos, a gente não quer machucar os passarinhos, entendeu? Então é melhor evitar, entendeu? Melhor evitar, porque a gente não quer machucar os passarinhos. É muito perigoso acabar machucando eles, então vamos evitar isso aí. Melhor a gente que está ocupando a área deles sair daqui do que acontecer uma coisa como essa aí, machucar um bichinho deles. A fauna é deles, a fauna são eles, né? E a flora é deles. Então nós estamos entrando no habitat deles. Então não vou sobrevoar com o drone ali, porque já vi que os passarinhos já foram em cima, achando que é algum outro pássaro. Por respeito no território a eles, deles. É, por respeito a eles, não vamos sobrevoar mais com drone. Aí fica a vista aqui desse lugar ali incrível. Já valeu muito a pena, né, amor? Então, pessoal, abandonamos mesmo a missão de voar, porque ó, tipo, aqui tem ninho de passarinhos. Então, acho que o menino falou é Jó, né? É Jó o nome desse passarinho? Não, Curió. Curió. Né? Curió. Jó é Bíblia. Curió. E aí tem ninho deles aqui. Aí tem um risco de acabar pegando eles. O nome desse passarinho é Curió ou é Jó? Como? O nome desse passarinho é Curió ou é Jó? O qual que tá na fenda? Na fenda? É, esses que estão aqui, toda hora voando aqui. Esses daí são os andorinhões. Ah, andorinhões. Andorinhões, aham. Andorinhões escolhendo a falha. Tem um anelzinho aqui. No ah, lugar, mano. Pô, eles estão vindo direto em cima do drone. Tem ninho deles aqui, como falou, eles estão com chuva, né? Então devem estar vindo tudo pra cá. É, leva um tapetão. É o quê? Levar uma tapeta nas costas, alguma coisa assim? Eu nunca ouvi falar de uma pessoa que levou um tapetão. Como é que leva um tapetão? Eu voei, gente. Vocês voam em cima do tapete, igual a Aladim? Como é que é isso? Um tapetão. Clica aí. Tapetão? É. Ó, você pegou um tapete e voa nem um tapete voador? Não, quando bate o pé na fenda, de boa. Ah, pô, essa é nova, hein? Trupica. Trupica, nós trupica, mas não para. Se alguém conhece esse ditado aí, fala aí. Eu nunca ouvi falar desse tapetão. É a primeira vez. Primeira vez que eu ouço falar que alguém pega leva um tapetão. Ele é tranquilo, rapidinho. E o menino falou. É. É, quem faz pedra da gaga, isso aqui é moleza, mas... Anissa, assiste lá nosso vídeo da pedra da gaga. É.
assiste o vídeo da Pedra da Gávea. Mas gostamos muito dessa trilha aqui. Realmente valeu a pena ter conhecido a boca ali do mirante, ali o mirante, né? O Buraco do Padre, valeu muito a pena ter conhecido. E é isso aí, galera. Ó, mais uma pontinha aqui de tipo um canyon, né? Ali. Aqui, bacana. Nós estávamos lá, ó. Ali, ó, tá vendo? O mirante que nós estávamos aqui. Bem aqui. Onde a gente parou a última vez para fazer um vídeo aqui para vocês, mostrando as andorinhas. E vamos voltar para pegar o ônibus de volta, para deixar até o carro e ir embora. Valeu! Chegando aí. Olha só que bonito, ó. A imagem já descendo. Tá gostando, né? Vídeo cacetado aí, ó. Vídeo cacetado. Caí com tudo. Barro. Não, tá bom. Vídeo cacetado ao vivo. Tava gravando? Tava. Tá vendo? Fazendo vergonha. Escorrega. Isso aqui é um sapato, né? Parece uma botinha, mas é um sapato. Então, lembrando, pessoal, que nós só fizemos só o percurso do Buraco do Padre. Existem outros aí. Como da Freira, existe trilha. Nós é que optamos só fazer. Tem tirolesa também. Nosso horário. Você pode fazer esse caminho se não quiser voltar de ônibus. Se quiser tirar com tempo, fazer uma caminhada. Legal, né? Fazer uma caminhada é sempre bom. É. Né? O parque é bonito. Vale a pena fazer uma caminhada. Rolar a grama. Aí já é outra coisa. Rolar na grama. Tipo uma lojinha ali em cima. Restaurantezinho, né? Ó, banheiro ali. Muito bacana o parque. Bem montadinho. Aí vai descansando no balanço. Só curtindo o balanço. Ó, balanço não, rede, né? Falei errado, rede. Curtindo a rede. O lugar é muito gostoso de ficar. Muito, gente, tá muito fresquinho. Ah, que maravilha de lugar. Você, ó, curtir, aproveitar e passar o dia. Acredito que até num dia muito quente não deva ser tão quente, né? Acho que tem cadeira ali para acessibilidade. Ó, para portadores de necessidade. Ó. Bacana, ó. Muito maneiro. Ó. Olha ali o jardinzinho, acho que não sei se é uma mini colmeia. São tipos de abelhas diferentes, né? Cada um tipo de abelha diferente. Essa daqui também tá uma ferroada. Vamos nessa. Nosso transporte chegou aí. Não? Tava chuvinha na hora. Vamos nessa. Pegar um ônibus. Estamos na hora da chuva. Vamos sair já. Voltar, né? Agora, caminho de volta pro Rio. Entre no Instagram para ver nossas fotos. Inscreva-se no nosso canal, ative o sininho e não esqueça de dar o like. Valeu, chegando aí!